tudo começou foi assim, ó. Ontem teve um forrozão no Parque do Povo de Léo Santana. Com o forrozão da gota, viu? Ei! A sanfona ontem do Parque do Povo comeu do centro. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? E braseiro que fornalha, e nenhum pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado.